Sam I Am. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos a mais uma das nossas corridas malucas com os arrombados. Fala, Alan. Fala galera, beleza? Fala, Mike. Fala galera, beleza? Fala, Excelência. Fala pessoal, beleza? O nome da corrida é Action e bora lá. Bora. Então é isso aí, galera. Corrida ponto a ponto, 4,27 km, carros esportivos. É uma corrida de gringo, né? Então a gente pode xingar à vontade, mas bem que não fosse de gringo, xingar. Eita, porra. Nossa, meu carro já tá sendo começou bugado, velho. Isso, velho. Vixe. É, o cara fez a corrida no vaso, mano. Eu vou de massacre pra massacrar. Nossa. Eu vou de massacre também, velho. E ainda vou comemorar tomando uma E-Cola, mano. É, mano. Comemora aí. Vai de massacre, você adora um saco. É, mano, falei nada. Isso aí, mano, bora lá. Todo mundo foi de massa. Aquele mundo escorpiões, escorpiões. É, mano. Esqueci o boost, cara. Anda aí, pretinho. Esqueci o boost, velho. Fica aqui atrás, de boa. Não incomoda ninguém, ninguém me incomoda. Vendo a briguinha aí. Foi inspiração, Maicon. Inspiração, é. Lá, travou meu jogo. Vermelhinho, tá nossa, na lista negra. Cadê o Alan? Ah, droga, cara. Demorou pra renderizar aqui, velho. Tô mano. Eu fui aí, seguindo você, cara. Pois é. Ih, mano, rampa ali, hein. Tá, pô. Ih, não cheguei na rampa, mano. Puta, essa rampa aí é hard, hein. Puta merda. Essa rampa é... Ah, como assim? Aff, mano. Nossa, aí. Essa rampa aqui é meio mal feita, velho. Você viu? Mas não tô entendendo, tem que ir rampando pra lá? Acho que não, velho. Ah, não é possível, não. Não, nada a ver. Perdi tempo à toa aqui. Não, abriu uma garagem aqui, ó. Los Santos aqui, velho. What the fuck? Vai lá, mano, consertar teu carro. Mas sério, abriu, cara. Minha nossa, tem alguém aqui por fora, velho. Toma. Vamos, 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 vamos. Nossa, mãe. Que é isso? Sai pra lá, vem pra cá, mano. Nossa, mas é nossa, velho. Nossa senhora. Esse carro aqui é uma porcaria, velho. Ainda mais na areia. Ah. É, mano, tinha que ter vindo com um carro off-road, mano. Ó, o carro não para de pular, velho. Que é isso? Parece um coelho. É, mano, parece um coelho. Véio. Ah, eu vou aqui por cima, velho. É, mas vai ter que ser, não tem jeito. E agora? Pra onde que eu vou? Aqui? Ah, é beirando a praia, mano. Tinha que ter vindo com off-road mesmo. Se bem que velocidade não ia chegar, né? Ei, ei, ei. Cuidado pra não ir na água, hein? É, isso cuidado é, que tem uma surprise motherfucker aí na frente. Sim. Essa porra de... Ai, caraca, velho. Nossa, cara. Tem que ir praticamente parando com o carro, não tem jeito. É, mano. Aproveita e molha os pés, né? É, mano. Como assim, velho? Carro anfíbio, mano. Nossa. É, mano. Eita, nossa. Aff, mano, vai tomar no cu essas corridas, cara. Puta, caí na água, fodeu. Ah! É, mano. Beleza. Não é carro anfíbio, mano. É, carro hidrofóbico, cara. Nossa, mano, parei, viu? Sério mesmo, cara. Tá chegando no final, velho. Tá nas últimas... Final, nossa, velho, uma rampa insana aqui, hein? Minha sim, o que me irrita é sempre isso, cara. Tô sempre em primeiro, sempre bem, daqui a pouco já tô fudido da retardatário já. Vai precisar esperar? Sim. Beleza. Ô Sam, seria eu ir em segundo. É, é isso mesmo, é isso mesmo. Tá certo. Rodjun. Rodjun tá assistindo, velho. Ai, ai. Deixa eu falar, viu? Rampa aí, mano. Rampa com velocidade, mano. Rampa? Sim. Minha nossa. Que é isso? Ó, oh, tá vindo lá, ó. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Tá, porra. Que pariu, viu? O cara me faz ficou uma preso. Rampa que bate no pau ali ainda, vai tomar. Ficou no preso no... Pode ir, pode ir.
Ficou preso no piroca. Vai, oh, mano. Nossa. Ué. Sai pra lá, vem pra cá, mano. Desculpa, mano. Fiquei inútil. É, mano. Pronto, não é um bug bug, mas não ficou inútil, mano. É, mano. Fiz um papel de bug bug. Nossa, você vê, né, velho? Liderei a corrida inteira. Liderei. Liderou mesmo, cara. Liderou, mano. É isso aí. Vocês que não viram, acho. É, vou ver lá no teu vídeo, mano. É, vai todo mundo lá e deixa o like, compra na PSN, mano. gamesdf.com.br, cupom de 5% tá aí na descrição aí, ó. Esse? Não é por nada não, hein, mas meu cupom é melhor. O seu de 5%, é? É, melhor que o meu é de 5%, o cara. O teu é de 5,01, né, mano? Bem melhor. Bom, galera, então é isso aí, vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí o seu like, seu favorito. Falando tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Mike? Valeu, galera. Falou e até a próxima. Sam? Falou, galera. Até a próxima. Então é isso aí, galera. Valeu e fui! Sam, I am.